conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave. E em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. Em caso de uma despressurização, se você estiver utilizando máscara protetora facial, deverá retirá-la antes de colocar essa máscara de oxigênio. O uso dos equipamentos de flutuação está descrito no cartão de instruções de segurança. Preparar para